de novo. Eu quero ser, Senhor, um vaso novo. É assim que filma, né? Oi, gente! Começando um novo vídeo aqui no canal, né? O vídeo de hoje é sobre... Fogueira de São João. São João não. Misericórdia. Começando um novo vídeo aqui no canal. E hoje é... Que dia é hoje? Sexta-feira, dia 10 de julho de 2020. E hoje a gente tem arraiá. Arraiá não. Mentira, não é arraiá não. A gente vai em família, sei lá, fazer essas coisas de comidas típicas, mas não é arraiá não. E vai ter lasanha também, né? Uma coisa não tem nada a ver com a outra, mas vai ter. E vai ser em comemoração ao aniversário da minha sogra. Da minha mãe. Eu ia falar a esposa do Paulo. Enfim, eu vou gravar pra vocês lá o que der. Pra gente guardar esse momento especial de família. Espero muito que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, me segue lá no Instagram, que é Isa da Linda, eu vou deixar aqui. E é isso, não esquece de deixar seu comentário também, que eu adoro ler os comentários de vocês. Quer dizer, eu falo assim, que eu amo muito, muito, muito ler os comentários de vocês. Estou aqui me arrumando, falta só colocar o sapato, eu vou com essa roupa, o Paulo vai de quadrilha. Eu vou no estilo. O Paulo vai de quadrilha. Você não, quando você vai. Gente, coloquei esse tênis azul aqui, eu tô na vibes coloridos. E a gente tá saindo de casa agora. E o pai e o filho combinandinho. Tênis, camisa, tudo uma cor. E a gente tá indo lá, aqui as parafernálias da câmera. E é isso, a gente tá saindo agora e chega lá eu filmo pra vocês. Another time you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. Gente, vim aqui só pra falar um pouquinho com vocês, que lá em cima tá com som. E eu não posso gravar muito por causa dos direitos autorais, lá tá com som, enfim. Eu filmei um pouquinho lá pra vocês. Agora eu vou ficar filmando muito porque eu estou com vergonha, mas depois que der um pouquinho, uma folga, eu filmo pra vocês, tá bom? Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Gente, tô fazendo um chá aqui agora que tá um frio lá em cima, tão grande. Tá bom, chá? O melhor chá que existe no mundo é o meu amor. Dá oi, sogra. Fala oi. Oi. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. Pegou, né? Aqui, ó. Esse aqui, ó. Vou trocar. Eu acho que o meu pneu... De quem é o boné, Brian? Olha lá, filho. É cheio. É do vovô. É vô, deixa de... do vô. Fala comigo. Não.
Falei do vô. Vovô. É do vovô, Brian, o boné. Fala assim, é do vovô. Fala assim, é do vovô. Não, fazendo não. Gente, acabamos de chegar em casa. Estamos fedendo a fumaça. Vamos tomar um banho para poder dormir. E aí, é isso. Foi esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Ativa o sininho de notificação, me segue no Instagram. Não esquece de deixar seu comentário, porque eu amo muito, muito, muito os comentários de vocês. Foi bem legal. E eu sei que o vídeo ficou um pouco curto, porque eu filmei só algumas coisas, mas foi de coração e foi mais pra guardar esse momento especial. She loves me, yeah, she needs to know